Onde que essa furada na frente? Tem não. Ah, não tá não. Alguém tá seco. Olha o pé. Não, aqui ó, aqui ó. Ó. Vazando sim. Mas tá furada, tá? Tem condição não. Ó. Olha aqui também embaixo. Ó. É. Tem gás mais não, pode jogar fora, moço. Na ribeira, na rede. Então vai ver. Gostosa. Isso é o William roncando. Aí, vai comentar. Isso é o William roncando, olha só. Pra ele depois nos dizer que não ronca, hein? Acorde, William. Dá um tchau. William. Não, pra cá, ó. Dá um tchau. William, põe aquele modão lá pra nós lá. Willis! William, abre o olho, William. Aê, tchau.